Salmos 119, 105. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Salmos 24. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, para que entre o Rei da Glória. Quem é este, o Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso nas batalhas. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse, o Rei da Glória? O Senhor dos exércitos, ele é o Rei da Glória. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, para que entre o Rei da Glória. Quem é este, o Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso nas batalhas. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, para que entre o Rei da Glória. Quem é este, o Rei da Glória? O Senhor dos exércitos, ele é o Rei da Glória. Isaías 55, 9 ao 11. Assim como os céus são mais altos do que a terra, também os meus caminhos são mais altos do que os seus caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os seus pensamentos. Assim como a chuva e a neve descem dos céus, e não voltam para eles sem regarem a terra, e fazerem-na brotar e florescer, para ela produzir semente ao semeador e pão para o que come. Assim também ocorre com a palavra que sai da minha boca. Ela não voltará para mim vazia, mas fará o que desejo e atingirá o propósito para qual a enviei. Assim como os céus são mais altos do que a terra, também os meus caminhos são mais altos do que os seus caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os seus pensamentos. Assim como a chuva e a neve descem dos céus e não voltam para eles sem regarem a terra e fazerem-na brotar e florescer, para ela produzir semente ao semeador e pão para o que come. Assim também ocorre com a palavra que sai da minha boca. Ela não voltará para mim vazia, mas fará o que desejo e atingirá o propósito para qual a enviei. Salmos 92. Antes que os montes nascessem, ou que tu formasse a terra e o mundo, mesmo de eternidade a eternidade, tu és Deus. Antes que os montes nascessem, ou que tu formassem a terra e o mundo, mesmo de eternidade a eternidade, tu és Deus. Isaías 57:15. Porque assim diz o alto e sublime que habita na eternidade, cujo nome é santo. Em um alto e santo lugar habito, e também com um contrito e abatido de espírito, para vivificar o espírito dos abatidos e para vivificar o coração dos contritos. Isaías 57, porque assim diz o alto e sublime que habita na eternidade, cujo nome é santo. Em um alto e santo lugar habito, e também com um contrito e abatido de espírito, para vivificar o espírito dos abatidos e vivificar o coração dos contritos. Colossenses 1,17. Ele é antes de todas as coisas e por meio deles tudo subsiste. Colossenses 1,17. Ele é antes de todas as coisas e por meio dele tudo subsiste. João 1, do 1 ao 5. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por ele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. E a luz resplandece nas trevas, e as trevas não a compreenderam. João 1, 1 ao 5, no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por ele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens, e a luz resplandece nas trevas, e as trevas não a compreenderam. Colossenses 1, 16 a 17. Pois por meio dele foram criadas todas as coisas nos céus e na terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberania. Ele é antes de todas as coisas e por meio dele tudo subsiste. Colossenses 1, do 16 ao 17. Pois por meio dele foram criadas todas as coisas no céu e na terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberania. Ele é antes de todas as coisas e por meio dele tudo subsiste. 1 Pedro 5, 7. Lancem sobre ele toda a sua ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. 1 Pedro 5, 7. Lancem sobre ele toda a sua ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Salmo 100, 5. Porque
O Senhor é bom e eterna é sua misericórdia, e a sua verdade dura de geração em geração. Salmo 105. Porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade dura de geração em geração. Salmo 102, 28. Os filhos de teus servos viverão em segurança e seus descendentes prosperarão em tua presença. Os filhos de teus servos viverão em segurança e seus descendentes prosperarão em sua presença. Salmo 103, 17. Mas o amor do Senhor por aqueles que o temem dura de eternidade a eternidade. Sua justiça se estende até aos filhos dos seus filhos. Salmo 103, 17. Mas o amor do Senhor por aqueles que o temem dura de eternidade a eternidade. Sua justiça se estende até os filhos dos seus filhos. Isaías 60, 1 a 4. Levanta-te e resplandece, porque vem a tua luz, e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Porque eis que as trevas cobrirão a terra e a escuridão os povos, mas sobre ti o Senhor virá surgindo, e a sua glória se verá sobre ti. E os gentios caminharão à tua luz, e os reis ao resplendor que te nasceu. Levanta em redor os teus olhos e vê. Todos estes se ajuntam e vêm a ti. Teus filhos virão de longe, e as tuas filhas serão criadas ao teu lado. Isaías 60, do 1 ao 4. Levanta-te e resplandece, porque vem a tua luz, e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Porque eis que as trevas cobrirão a terra, e a escuridão os povos, mas sobre ti virá surgindo. O Senhor virá surgindo, e a sua glória se verá sobre ti. E os gentios caminharão à tua luz, e os reis ao resplendor que te nasceu. Levanta em redor os teus olhos e vê. Todos esses já se ajuntam e vêm a ti. Teus filhos virão de longe e as tuas filhas serão criadas ao teu lado. Isaías 53, 4 e 5. Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. E nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. E nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Salmos 34, 7. O anjo do Senhor acampa-se ao redor do que os temem e o livra. Salmo 34, 7. O anjo do Senhor acampa-se ao redor do que os teme e o livra. Romanos 8, 28. E sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Romanos 8, 28. E sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Salmo 55, 22. Entregue as suas preocupações ao Senhor e ele o susterá. Jamais permitirá que o justo venha a cair. Salmo 55, 22. Lança o teu cuidado sobre o Senhor e ele o susterá. Nunca permitirá que o justo seja abalado. Salmo 51, 10 e 11. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renove em mim um espírito reto. Não me lances fora da sua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Salmo 51, 10 e 11. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renove em mim um espírito reto. Não me lances fora da sua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Salmo 34, 7 a 10. O anjo do Senhor acampa-se ao redor do que os teme e o livra. Provai e veja que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, seus santos, pois não tem falta alguma aqueles que o temem. Os filhos do leão necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor de nada têm falta. Salmos 34, do 7 a 10. O anjo do Senhor acampa-se ao redor do que os teme e o livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, seus santos, pois não tem falta alguma aqueles que o temem. Os filhos do leão necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor de nada têm falta. Mateus 18, 20. Porque onde estiverem 2 ou 3 reunidos em meu nome, aí no meio deles eu estou.
Mateus 18, 20, porque onde estiverem 2 ou 3 reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. Salmos 86, 11 a 12. Ensina-me os teus caminhos, Senhor, para que eu viva segundo a tua verdade. Concede-me pureza de coração, para que eu honre o teu nome. Ó Senhor, meu Deus, de todo o coração eu te louvarei, glorificarei o teu nome para sempre. Salmos 86, 11 e 12. Ensina-me os teus caminhos, Senhor, para que eu viva segundo a tua verdade. Concede-me pureza de coração, para que eu honre o teu nome. Ó Senhor meu Deus, de todo o meu coração te louvarei, glorificarei o teu nome para sempre. Filipenses 4:8. Quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor, nisso pensai. Tudo que é verdadeiro, honesto, justo, puro, amável, de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor, nisso pensai.